Olá pessoal, sou o Nelson Ilha, juiz internacional de vela, e hoje vou explicar de uma forma simples e objetiva o que mudou no livro de regras à vela edição 2017-2020. Nesse vídeo vamos falar somente das mudanças da parte 6 e 7, especificamente as regras de inscrição, qualificação e organização de regatas. A primeira mudança nas regras dessa parte do livro trata de regras de classe e certificados. Está na regra 78. Esclarece as obrigações que um barco deve cumprir e que ele pode ser desclassificado sem audiência de todas as regatas do evento se não conseguir apresentar um certificado obrigatório até o prazo determinado. Na parte 7, organizações de regata, a regra 88 define o regimento de uma regata. A regra 85, há agora uma tabela com as regras e como elas podem ser alteradas. Na regra 86, cita as exceções quando podemos alterar as regras de regata. Na regra 88, esclarece quando as prescrições nacionais se aplicam, especialmente quando há mais de uma autoridade nacional envolvida no evento e como elas podem ser alteradas. Na regra 89.2c, a fala sobre a nomeação de oficiais de regatas. Esclarece que, apesar de ser obrigação da autoridade organizadora, a World Sailing pode nomear de acordo com seus regulamentos. E, finalmente, a regra 90 é nova e define como um comitê técnico deve ser constituído e qual a sua utilização. Ficou na dúvida? Quer saber mais? Comente abaixo. Ou, se preferir, manda um e-mail para regrasnovas@gmail.com.